Aqui a gente planta, os pescadores pescam, só o trabalho é botar a malhadeira e tirar o peixe. A gente faz a farinha. Dependendo da ajuda, só resta a gente sair na casa dos vizinhos e dizer o que é que está precisando. Vamos mostrar a arte, a beleza da palha do Tucumã, preservando o meio ambiente, pensando no amanhã. Já temos nosso manejo para todos nós trabalhar. O nosso trabalho está adiantado com a ajuda do PSA. Sim, ele surgiu desde os dos primeiros, né? Da minha mãe, da minha avó. Aí em 2008, aí nós começamos a trabalhar na jararaca, já fazendo o tecido jararaca. Ô vizinha, vem cá, ajudar a palha a pintar, crajiru, mangrataia, jenipapo, e depois da ferrura lavar. Ô vizinha, vem cá, ajudar a palha a pintar, crajiru, mangrataia, jenipapo, e depois da ferrura lavar. Desde 2008 para cá, formamos o grupo para ficar assim fixo na comunidade. Nós nos sentimos assim muito felizes, porque a gente não fica sem trabalho, não fica sem ganhar dinheiro. O material está pronto para o grupo entrar em ação, pegando palha por palha e a tala para tecer com a mão. Unindo uma a outra, o pensamento veio assim se criar, vendo a arte, a beleza, jararaca veio se chamar. É, a gente tem uma área de manejo, a gente usa uma tabuletinha quando a gente tira a palha. Aí já marca ele para que a próxima a gente não vai tirar, a outra que tira. Depois de tirar a palha, tira os espinhos todos, tira aquela beirinha que tem espinho, aí põe no sol. Lá no sol, ela vai levar uns 5 dias para secar, que fica bem branquinha. Aí a gente vai só na tintura natural. É jenipapo, é capiranga, é urucum, é mangarataia amarela, é crajiru, que a gente usa para fazer essas tinturas. Aí depois começa a tecer. Ô vizinha, vem cá, ajudar a palha a pintar, crajiru, mangrataia, jenipapo, e depois da ferrura lavar. Ô vizinha, vem cá, ajudar a palha a pintar, crajiru, mangrataia, jenipapo, e depois da ferrura lavar. É um lugar que eu nasci, me criei e estou vivendo até hoje, né? Deixar um igarapé desse para ir para uma outra comunidade não é para mim.